esse conselho pra você. Essa regra faz tempo que eu sigo. Eu entendo o tamanho do perigo da cidade e pequenas capitais, mas com o blá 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 que a mídia faz, quem for fraco na fé se impressiona. Não precisa ter medo de corona, que o poder do meu Deus é muito mais. Pode estar bem distante ou estar aqui, não me importa o lugar que o mal esteja. Vou pedir a Jesus que nos proteja, que nos cubra com as bênçãos de Davi. Você pode morar no Piauí, Mato Grosso, Goiás, Minas Gerais, em Caracas, em Quito ou em La Paz, em Paris, em Madrid ou Barcelona. Não precisa ter medo de corona, que o poder do meu Deus é muito mais. Meu amigo, abra mão do seu temor, vire as costas pra mídia mundial. Não devemos mais ver nenhum jornal, que a imprensa maligna traz terror. Vamos juntos à obra do Senhor, que o trabalho de Deus é eficaz, e com a luz de Jesus, príncipe da paz, toda força do mal se desmorona. Não precisa ter medo de corona, que o poder do meu Deus é muito mais. Todo dia pra Deus vou estar de pé, com jejum, com verdade e comunhão. Vou seguir o exemplo de Abraão, sem agir da maneira de Tomé. A família cristã que possui fé não depende de camas de hospitais, de doutor, enfermeiro e gardenais, cloroquina, nador nem de pirona. Não precisa ter medo de corona, que o poder do meu Deus é muito mais. Vejo muito pessoa com estresse, desespero, pavor e depressão. Vamos todos entrar em oração, para ver se esse mal desaparece. Se estás fraco na fé, faça uma prece e peça força ao bondoso Pai dos Pais, que segundo as leituras divinais, sem ter fé a oração não funciona. Não precisa ter medo de corona, que o poder do meu Deus é muito mais. Não precisa ter medo de corona, que o poder do meu Deus é muito mais.